Nona Jornada de Direito Civil será realizada em comemoração aos 20 anos do Código Civil. O evento vai debater e definir posições interpretativas sobre o direito civil contemporâneo, adequando as inovações legislativas, doutrinárias e jurisprudenciais. Para isso, estão abertas as inscrições de propostas de enunciados até o dia 7 de março. As proposições devem ser enviadas por meio de formulário disponível no site do Conselho da Justiça Federal. O vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça e do CJF, ministro Jorge Mussi, é o coordenador-geral da nona Jornada de Direito Civil e destaca a importância dos debates qualificados. A relevância deste evento é, sobretudo, Abrir as portas para que a ciência jurídica possa ser construída de modo colaborativo pelos próprios usuários, internos e externos, do Poder Judiciário. Marcado para o dia 19 e 20 de maio, o evento será realizado pelo Conselho da Justiça Federal, por intermédio do Centro de Estudos Judiciários, em parceria com o Superior Tribunal de Justiça, a Associação dos Juízes Federais do Brasil e a Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados. Os debates vão abordar a parte geral e normas de introdução ao direito brasileiro, contratos, família e sucessões. Direito das Coisas e Propriedade Intelectual e também Direito Digital e Novos Direitos. A nona jornada de Direito Civil terá a coordenação científica dos ministros do STJ, Luiz Felipe Salomão, Paulo de Tarso Sanseverino e Marco Aurélio Belize e será transmitida ao vivo pelo canal do CJF no YouTube.